Olá, crianças, tudo bem? A Procila hoje vai ler uma história para vocês. A história se chama O Gato Guto e o Pato Pito. Quem escreveu a história foi Lúcia Pimentel Goss. Vamos acompanhar a historinha? Gato Guto, o Pato Pito. Ilustrações Martinez. O gato Guto mora na casa da Rosa. O gato Guto toma leite no prato. O pato Pito mora na casa do Tito. O pato Pito come bolo de fubá. Pato Pito pisa no leite do gato, derrama todo o leite do prato. Gato Guto pula no bolo do pato. Ó, seu pato boboca, não vê onde pisa? Ó, seu gato maluco, acabou com o meu bolo. Gato Guto berra, miau, miau. Pato Pito grita, quá, quá, quá. Rosa e Tito aparecem. Rosa fala, Tito, o seu pato Pito bicou o meu gato. Que pato danado! Tito fala, Rosa, o seu gato Guto arranhou o meu pato. Que gato assanhado! Rosa e Tito brigam, ficam de cara feia. Rosa pega o gato. Tito pega o pato. No outro dia, gato Guto pula na casa do pato Pito. Bom dia, amigo pato. Como vai o seu Tito? Fala o gato. Ele vai bem, obrigado. Como vai, dona Rosa? Responde o pato. Ele vai bem. Começa um papo comprido entre o pato e o gato. Quá, quá, quá pra cá, miau, miau pra lá. Pato Pito pisa no leite do gato. Gato Guto pula no bolo do pato. E piriri pororó, a história chegou ao fim. Tchau, crianças.